coisa nenhuma. E olha a chuva que tinha pra ali. Não atinge aqui não. Essa chuva aqui, ó. Okay. Será que ela é pra cá? Não. De novo, tá chovendo no lugar errado. Lembra muito aquela seca que teve em São Paulo 2014, 2015. Que chovia, mas chovia no lugar errado.